Para entrada, shepherd's pie de carne de panela. É um prato que tem média gordura para baixo e não é muito aromático. A sugestão vai ser um Chianti. É um vinho que tem uma coloração muito bonita. É um vermelho púrpura intenso e brilhante. Quando tu serve ele em taça, tu já percebe um leve aroma de fruta vermelha, e depois ele vai mudando um pouquinho para o floral, vai te lembrar a violeta. Ele é um vinho de médio corpo e não tem uma acidez muito pronunciada. E o próprio nome do prato já diz, é de carne de panela, então esse vinho não precisa ter um ataque de acidez muito intenso. Então, recapitulando, um vinho com um leve aroma, que não vai se sobrepor ao leve aroma do prato. Vai ser uma harmonização muito boa e vai combinar muito com o prato. Música